Oi, gente, boa tarde. Tudo bem com vocês? Já deixei as frutas aqui, ó, que é para animar bastante a nossa tarde colorida, né? Boa tarde, Maria José, Rita chegando, Mônica, tudo bem? Quem mais tá chegando aí? Deixa eu empurrar um pouquinho, que esse arranjo é tão grande que nem cabia na mesa, gente. Recife, marcando ponto. Eba, Recife. Adam, bem-vindo, Adam. Seja bem-vindo por aqui. O Mário, olha, os dois meninos já abrindo a nossa tarde aqui, marcando a presença. Muito bem. A prof fica feliz. Maria Aparecida, bem-vinda. Boa tarde, Elizabeth. Boa tarde. Nilva. Joinha, obrigada, Cláudio. O Cláudio estava aqui arrumando nossos comentários para ele carregar assim mais fácil, né? Para trabalhar. Boa tarde, Silene. Bem-vinda. Hoje vamos trabalhar frutas, esse tema bem colorido. Ontem eu mostrei já de pertinho. Esse arranjo é mega, mega gigante. Olha o tamanho dele. Olha quanta cor. Esse já é um arranjo natalino, tá? Já tem folhas, ó. Na apostila 1 tem, já tem as folhas também que eu ensino natalina. E aí você pode pirar, né? Fazer arranjos compostos, soltos, só de alguma fruta numa cestinha, enfim. A aula fica aí de inspiração para vocês depois arrasarem. Milai também de Portugal, bem-vinda. Fabi Artes, bem-vinda. Hilda, bem-vinda. Silene. Raquel. Rio Grande do Sul, muito frio. Aqui não, aqui tá até calorzinho hoje, abafado. Minha cidade é muito quente e ontem choveu bastante e agora esquentou. De Pernambuco, Maria Celeste, bem-vinda. Um oizinho para vocês. Sônia, bem-vinda. Eu tô a me arrumar aqui. Para caber, para conseguir mostrar e caber aqui no cenário. Elaine, bem-vinda. Aula gostosa, gente. Aula dinâmica para a gente fazer, pintar e finalizar. Delícia, né? Ó, o bagunceiro chegando. Hoje já temos três meninos aqui. O Beto chegou, o Ada e o Mário. Passou alguém aqui que eu não vi. Deixa eu ver se eu falo oi para todo mundo. Emoji não existe frio, é verdade. Muito raro, né, gente? Geralda, bem-vinda. Tremembé, São Paulo. Maranhão também aqui. Eba! Claudete, Pomerode, Santa Catarina, que delícia! Sejam todos bem-vindos, tá? Fala eu, ô Beto, já falei você, seu aparecido. Bagunceiro, fico feliz que você tá aqui, viu, amigo? Bolos da Juju Sucos, bem-vinda. Kátia Mello, Maria Aparecida. Ô, delícia. Vamos trabalhar, gente? Vamos fazer hoje, ó, os pêssegos. Olha que lindeza. Deixa eu pegar assim na pontinha. Beijinho de Portugal da Elizabeth. Marco Antônio, bem-vindo aqui também. Ó, quarto menino. Eu tô só contando aqui. Os meninos estão arrasando aqui na presença da live, hein? Fico muito feliz também. Com a presença de vocês. Olha que lindo, gente. Modéstia à parte. Olha o efeito do pêssego, como ele é. Tem esse efeito peludinho, ó. Isso tudo a gente vai aprender hoje, ó. E é muito fácil de fazer para vocês arrasarem aí. Olha só aqui dentro, olha só como se tivesse sido colhido na hora, ó. Tem até o tronquinho aqui quebradinho. A Paula da Suíça também. Márcia, com seu cheirinho pernambucano, que eu fico esperando toda tarde. Márcia Benhoce de Itatiba. Oba, a Tiane tá aqui. Beijo, lindona. Ó, Tiane Fontane. Gente, dá uma olhadinha. Fátima, querida, sempre com muito carinho. Dá uma olhadinha aí, ó. Tiane acabou de entrar, Tiane Fontane. E já clica aí para vocês salvarem o link do Face dela, porque na sexta-feira. A gente vai fazer mais uma live com outra fruta para vocês aprenderem ainda mais nessa sexta-feira no Facebook dela. Então, aproveita já para clicar depois da live.
Anota o nome dela aí e depois vocês já vão lá conhecendo a página dela, vão curtindo o trabalho incrível que ela faz e a gente vai fazer uma dobradinha. Vamos fazer o figo, mais uma fruta para vocês, em dose dupla. Vocês vão aprender a fazer o figo em biscuit e em sabonete. Não é incrível? Então, ó, anota o nome dela aí. Quem não conhece, porque ela já é super conhecida, né, gente? Beijão, obrigada por você ter aparecido por aqui também, viu, Ti? Te amo. Vontade de dar uma mordida nesse pêssego. Melhor não, Ada. Melhor não. Felipe também, pô. Oh, como que eu não falo o nome do Felipe Milanês? Desculpa, não tinha visto. Chegou agora. Ó, o quinto representante masculino aqui na nossa live. Muito bem-vindo. É tudo brincadeira, viu, gente? Mas é que é mais raro os meninos aparecerem por aqui ou às vezes eu nem enxergar a presença de vocês aqui por passar o comentário. Então, parabéns pela presença, muito obrigada. E vamos fazer frutas, ó. A área de modelagem sempre muito querida também, né? Vamos trabalhar? Parar de falação, gente. Senão a garota se empolga. Vou colocar aqui, depois eu mostro mais um pouco. E bora trabalhar. Em frutas tem muita opção, gente. Para a gente trabalhar, eu tenho quatro apostilas nesse tema e realmente é muito colorido, é muito gostoso de fazer, é dinâmico, né? E para quem trabalha na área em biscuit, mas na área dos bichinhos, dos personagens, é a linguagem, né? É a linguagem diferente das flores, por isso é sempre atraente, né, para um público maior. Então, massa natural. Tá travando muito aí? Aqui tá legal, nem perguntei como é que tá a visualização aí, gente. Som, imagem. Eu vou descer. Boa tarde, Edna. Seja bem-vinda, Joelma, Janaína. A Ti, que falou oi, eu não tinha visto ainda. Olá, Inês. Bem-vinda. Vamos fazer figo. Yupi! Vamos sim. Lidoína, tá um escândalo de lindo? Obrigada. Ah, começa bem, né? Os comentários, depois vai parando de rodar aqui. Então eu vou com o dedinho aqui para acompanhar vocês, tá? Beth, bem-vinda. Marta. Olha quanto a gente falou. Vou tentar organizar aqui. Aí. Que marca da massa? Ô, Sônia, eu faço a minha massa. Tem live disponível aí. Passo a passo para quem. Cláudia, oi! Para quem perdeu essa live, no feed você pode procurar que tem a receita passo a passo. Ou você pode adquirir também, a massa, não tem problema, tá? Eu prefiro fazer. Dá para ouvir bem? Então vamos lá. Desculpa, gente. Bolinha de isopor, tá? Eu trabalho com as 50 milímetros para ficar um pêssego bem bonitão, mas você pode trabalhar com 35 também, é seu critério, tá? Vou mostrar a diferença de tamanho. Na de 50, ó, fica um pêssego bem importado. É. A faixa número 1 do pêssego. E o 2 fica mais delicado, mas lógico que na natureza a gente tem vários tamanhos, então é bem legal que a gente possa fazer também variações. Olha como ele fica já em massa natural, ele já fica bonito. Isso aqui também traz design, viu, gente? Pode surgir outras ideias sem pintura, fica a dica. Deixa eu ver. Ah, passou, não consegui ler. Gente, estão na sexta-feira, ó, para quem tá chegando aí não ouviu eu falando, vou repetir, hein? Sexta-feira tem dose dupla, eu e Tiane Fontane no Facebook da Tiane com o figo. Nós duas vamos fazer, eu fazendo em biscuit e ela fazendo em sabonete. Quer dizer, duas técnicas, hein? Vamos fazer barulho sexta-feira, uma live bem descontraída, bem a nossa cara, bem divertida. Então, eu conto com vocês para irem também. No perfil dela, anota aí, Tiane Fontane, às 13h30, tá? Sexta-feira vai ser um horário diferente. 13h30. Então eu vou precisar de um palitinho de churrasco, tá?
Que pode ser vareta também de difusor. Quem tá assistindo aí não tiver palito de churrasco, pode ser a vareta de difusor. A bolinha, eu vou fazer um bem grandão. E aqui, olha, vamos começar aqui. Fátima, obrigada que tá compartilhando meu site. Thaís, bem-vinda. Erione, que fala, Erione, bem-vinda. Ó, a proporção, porque eu não costumo pesar. Então, a proporção de meio de massa pro tamanho da bolinha que você estiver fazendo, aproximadamente, tá? Isso é só um parâmetro para vocês. Não é uma medida que precisa ser, é que você tem que envolver a sua massa e ele tem que ficar bem gordinho, tá? Então, aproximadamente metade do tamanho do isopor. Você fez a bolinha, fiz muito rápido, né, gente? Eu empolgo. Fernando Moscone, eu estudei com o Fernando. Bem-vindo, viu, querido? Feliz de te ver por aqui. Estão todos bem por aí? Fiz a bolinha. Achata a bolinha. Vamos devagar, né, Ale? Ó, sem cola, sem nada. O máximo que você pode fazer é dar uma lixadinha nessa bolinha, naquela emendinha que vem assim no meio, lixinha de unha mesmo, tirando, tá? Como a massa é grossa, isso é opcional. Eu, como sou detalhista, lixo, tá? Arlete chegando atrasada, mas chegou. O importante é que você tá aqui, tá? Seja bem-vinda e vamos trabalhar. Roseli, bem-vinda. Eu venho, olha, envolvendo essa bolinha com essa parte gordinha da mão. Eu acho que eu coloco essa aqui, ó, e vou, ó, vou sempre trazendo pra dentro. Deixa eu abaixar aqui um pouquinho, acho que vocês vão conseguir. Melhorou? Ó, sempre empurrando. Gabriela, Rose. Eu também tô feliz que você esteja aqui. Seja bem-vinda, viu, Rose? Su, boa tarde, Tereza. Ó, vou envolvendo. Nota que eu não fiz nenhum corte no isopor, nada. Eu só fui envolvendo e tô tirando o excesso. Uma coxinhona, né? Vamos cortar um pouco desse excesso. Eu vou precisar de uma faquinha de estilete nesse momento aqui, ó. Vou tirar esse excesso. Obrigada, Tereza, por compartilhar. Quem puder compartilhar, sempre é bom, né? A gente compartilhar, dividir para somar, né? Então eu agradeço muito aí quem tá apoiando também essas lives. Muito obrigada pelo carinho. Eu vou tirar, olha, para fazer um côncavo aqui, eu vou tirar com estilete um pouco do isopor, fazer um buraquinho mesmo e da massa. Nesse momento, de repente, pode surgir aí o questionamento, porque já não faz o côncavo antes. É opcional, tá? Ó, tem um pedaço de massa e um pedaço do côncavo. Fiz um buraco. E vou empurrar um pouquinho mais para cá, ó, por causa da luz. Aí, acho que deu para ver melhor, né? Um beijo, Leide. Boa tarde, Adriana. Então, se você quiser fazer o côncavo antes, tudo bem. Eu, quando envolvo, acabo perdendo onde tá, porque ele é mais grossinho, né? E daí eu fico ali procurando. Então, eu acho mais fácil eu tirar aqui, porque daí eu já venho, ó, e já finalizo. Mas isso aí é muito de cada um, tá? Se você achar mais fácil fazer antes, fique à vontade. Se tiver um boleadorzinho, ajuda para dar uma afirmada aqui. Se não, pode ir no dedinho mesmo, tá? A princípio é isso, ó, ele tem um côncavo no centro e é bem redondinho. Só que quando a gente está envolvendo aqui, ó, a gente bate muito a mão, o dedo fica bastante marcas. Obviamente que uma fruta ela não pode ser totalmente lisa, né? Lembrando que tem sempre alguma imperfeição da natureza, mas de qualquer maneira não pode ter rachadura, não pode ter uma marca muito forte. Então, para quem está começando, para quem já tem prática, não é necessário, mas para quem está iniciando, umedece o dedinho no creme, o mesmo creme que você faz a massa, ou um creme hidratante bem baratinho, tá? Que não tenha silicone, aqueles mais baratinhos da gôndola. Coloca aqui um pouquinho e vai deslizando a mão, caso tenha muitas imperfeições na sua fruta.
tá? Se ficou legal, não precisa fazer essa etapa, tá? Isso aqui é para quem tiver dificuldade em envolver sem deixar ele bem lisinho, tá? É uma dica. Aí agora, ó, o figo tem uma parte, uma pontinha, né, que define muito ele, que é esse biquinho aqui, ó. Então a gente começa a trabalhar. Então eu tenho o côncavo ali, aí eu venho e vou puxando da mesma maneira que eu fui envolvendo lá, ó. Eu tô fazendo, ó. Ó, tô puxando aqui para fazer esse biquinho. Temos duas Janaínas aqui na live hoje, né? A Janaína Silveira e a Janaína Raquel. Sejam bem-vindas. E se tiver mais alguma Janaína, levanta a mão aí, que eu não vi. Ó. Deixa um biquinho. Não é um bico muito longo, não. É só uma pontinha, tá? E aí tá definido o formato do meu pêssego, ó. Agora, antes de qualquer marca que a gente vai definir aqui, eu vou colocar, então, vou introduzir esse palito, sempre assim, ó, parafusando. Boa tarde, Silvana Matos, chegando também, Ana Maria. Ó, sem cola, não precisa de cola. Primeira participação aqui, está adorando? A Maria Amélia. Bem-vinda, Maria Amélia. É amiga do Beto. Do Beto Bagunceiro? Eu vou apelidar ele aqui de Beto Bagunceiro. Mas é brincadeira, é meu aluno muito querido de muitos anos, por isso a gente tem essa liberdade de brincar. Mas que ele é bagunceiro, ele é. Das aulas presenciais de São Paulo. Ó, então a gente tem o palito aqui já envolvendo, que pode ser também a vareta de difusor aí, para quem tem em mãos, aí vai aí o que vocês têm em mãos, tá, gente? Vamos trabalhando. O importante é se adaptar e fazer, né? A pontinha, bem, ó, bem destacadinha. E aí, você pode fazer um charmezinho, que é levar essa pontinha para um lado. Isso é muito característico do pêssego, ó. É uma pontinha tortinha. Deu para ver assim? Acho que sim, né? Ó, eu dei uma curvadinha, ó, na pontinha. São detalhes, mas que fazem diferença, né? Porque a riqueza tá sempre nos detalhes, né, gente? Socorro de Caruaru, Pernambuco, bem-vinda. Chegou Ana Maria. Zacateca, Amor e Marx, bem-vinda. Olha quantas culturas se unem aqui, né? Eu compartilhei até no Stories. Uma colocação de uma italiana que diz que não fala minha língua, mas que a linguagem das flores é universal. E participa, a gente tem visto tantas pessoas de outros países também, não só dos nossos estados aqui do Brasil, participando, né? Que bom, né? Que a arte fala através das mãos. Eu fico muito honrada com a presença de vocês, viu? Alê, por que o côncavo? O côncavo é aqui, ó. É essa parte aqui que é o fundinho, ó. Que depois você pinta, isso se destaca, que é onde vem esse palito que a gente quebra e estaria presinho na árvore, né? No fruto, onde se apoia, né? Então ele é importantíssimo, tá? Edilene também, a primeira live, tá participando, seja bem-vinda, fica por aqui, tá? A gente tem se encontrado bastante aqui nas lives, tem um conteúdo bem rico aí para quem tá chegando, disponível no feed, fica tudo salvo aí, tá? Então agora a gente vai marcar, o pêssego tem uma divisão, uma marca aqui que divide ele totalmente aqui ao meio. Então, ó, eu tô fazendo tudo com um palito mesmo, que é para mostrar que não precisa ter ferramentas específicas, mas se tiver, tudo bem, tá? Para os biscoiteiros que já trabalham, que já têm as estecas, já estão profissionais aí de área, a gente usa essa agulha que se chama furador, agulha inox. Mas para quem está chegando ou para quem não tem material, eu sempre faço adaptações porque eu acho bem legal fazer uma técnica acessível a todos, né? Então por isso eu estou sempre mostrando de forma mais simples,
simples e adaptável possível, para que todos possam fazer. Então, ó, pressionei. Aqui tem menos luz. Pressionei, ó, e fiz ele por inteiro, desde o côncavo até a ponta. Deu para ver bem? Mas a Carmen também está participando a primeira vez. Seja bem-vinda, Carmen Huguinho Urbano. E fique por aqui, tá? A gente vai estar sempre por aqui ensinando e oferecendo o melhor para vocês. Lucimar também, boa tarde, bem-vinda. Cláudia Mendes, eu não sei se eu já tinha dito. A Elda. Deu para entender? Deu para visualizar aí, gente? Me diz aí com coraçõezinhos. A voz de vocês é os ícones, então sobe coração aí, gente, para mim saber se vocês estão curtindo e se estão conseguindo visualizar bem, tá? Se tiver muita luz aqui estourando, vocês me falam, eu apago a luz, tá? E aí tá pronto o nosso pêssego, ó. Pronto para pintar. Deixa eu ver se tá subindo aqui direitinho as mensagens. A Márcia falou que sim, que tá dando para visualizar bem. Então vamos lá. Colocou para secar? Pode ser. E se você estiver fazendo poucas frutas, você pode colocar assim, ó, em garrafinhas que sustente bem. O seu pêssego, ele vai secar aí por 12 horas, tá? Vanuzi tá com algumas dúvidas, depois essa live fica salva e vocês podem assistir quantas vezes quiserem, tá? Maiara também, primeira vez, seja bem-vinda. Olha quantas pessoas chegando hoje, sejam todos bem-vindos e voltem, tá? Tá tendo lives incríveis por aqui. Modéstia à parte, a gente está procurando fazer conteúdos bem relevantes para vocês. Silvana, Maiara, então vamos lá. Então, seca isso por 12 horas. Vocês podem, se tiver fazendo em produção, usa a placa de isopor de 5 centímetros e vai espetando. E vai fazendo tudo alinhadinho, bem organizado, para que vocês consigam movimento, tá? Secou por 12 horas, deixa eu até mostrar aqui a diferença de tonalidade. A Anne Lima também está participando a primeira vez na live. Seja bem-vinda. Todos que estão chegando, todos que participam, gratidão, viu? Fico muito feliz com a presença de vocês. Então, ó, esse secou 12 horas e esse eu acabei de fazer. A massa é a mesma, mas ao secar, ela fica com esse efeito perolado, tá? Diminui, ó, diminui um pouco o tamanho, porque a massa retrai e aí ela agrega. Por isso que eu não uso cola no isopor, porque ao retrair a massa, ela agrega no isopor e aí fica tudo bem firminho, ó. Tá bem durinho, bem juntinho. O mínimo é 12 horas, depende muito da bola, que se você fizer um pêssego muito grande, talvez quando encostar esteja fofinho. Se estiver fofinho, tem que esperar secar mais um pouco para poder pintar, ok? Esse menorzinho, ó, já tá completamente seco. Vamos pintar? Então, modelou, 12 horas, pintura. Antes disso, não dá, tá? Porque daí o secante entra na tinta e pode mofar seu trabalho depois. É coisa séria, tá? Maiela, bem-vinda. Silene está aqui também. Bem-vinda, Silene. Então, vou usar secante de cobalto para pintura. Frutas é bem gostoso de fazer, porque é aquele mão na massa, né? Bem dinâmico. E por isso eu tenho quatro títulos, porque eu fiz o primeiro, daí eu adorei, fiz o segundo. E fiz o terceiro e depois lancei ainda a quarta apostila, que são só uvas, uva Itália e rubi. Que também top, viu, gente? E vem de ano inteiro, né? A gente tá num país tropical, então não precisa esperar Natal para tá criando, não. Eu vou usar os pincéis, pincel de cerda. Falar um pouquinho sobre os pincéis para quem tá a primeira vez. Um pincel de cerda é o pincel mais comum, qualquer marca tem esse cabo amarelo, são os pincéis mais baratinhos para dar a base cor no seu fruto. E em seguida, para criar efeitos, os pincéis de pelo macio, tá? Que também pode ser pincel chato, pode ser pincel angular, que é o que tem o corte diagonal, pode ser os pincéis redondos, ó. Pincel de leques. A partir da segunda etapa, primeira bota a cor. Então, pincel de cerda. O único que eu uso, pincel de seda. E os outros todos pincéis de pelo natural ou sintético, mas sempre de pelo macio, tá? Vamos lá. Eu vou usar duas coisas aqui, muito importantes.
Para dar esse efeito na pintura, como se tivesse mesmo pelinhos, que é muito característico do pêssego, né? Que ele tem esse efeito de pelugem, assim. Eu uso a esponja. Tem alguns pincéis, na verdade, não são pincéis, não são bases com uma esponjinha aqui, para você fazer pinturas country, pinturas especiais, encaixes, e essas coisas são muito legais. Mas para quem não tem a própria esponja lá do lava-louça, na sua cozinha deve ter uma esponjinha que você pode ir lá cortar um pedacinho dela e aproveitar, tá? Isso são adaptações. E aí a gente faz a pintura. Vou usar como base amarelo, limão, amarelo cádmio claro, amarelo limão permanente, qualquer tom de amarelo limão para dar a base. Depois o vermelho chinês e o carmim para queimar o tom. Andréia Ru, antes tarde do que nunca, presente, tia. Chegou atrasada, eu vou puxar a sua orelha, hein, Andréia? Mas é isso aí, antes tarde do que nunca. Depois vocês acompanham o comecinho na gravada, tá bom? Ó, então umedeci o pincel no secante de cobalto, acelerador de secagem de tinta óleo, para quem tá chegando hoje, necessário para isso, tá? Encostei, umedeci no secante, vim no papel, tirei o excesso e depositei na tinta. Se quiser brincar com tons de amarelo, pode misturar também tom do amarelo limão com amarelo escuro, tá? Mas não escurece demais, não, porque depois a gente vai pôr o vermelho, né? Então, aqui, ó, por isso eu uso o pincel de seda. Nesse momento, eu só quero dar a base. E aí, na sexta-feira, ó, que a gente vai fazer figo, vocês vão perceber, que o sabonete, ela já trabalha com base, assim, nesse tom. Então, de repente, você pode falar, ah, poderia fazer, então, a massa de biscuit já no tom de amarelo? Pode. Mas eu ainda sugiro a pintura total para essa técnica do biscuit, né, gente? Porque eu acho que responde aí com mais naturalidade ainda. Tá? Da linguagem do biscuit. Mas dá certo também, se quiser fazer com base já tingida, tá? Ó, umedeceu e pintou todo o pêssego no mesmo tom. E aí, enquanto ele dá uma secadinha, lembra daqueles 2 minutinhos. Para quem tá chegando hoje, tem muitas lives de pintura, de dicas de modelagem para vocês assistirem, para ir já entendendo essa linguagem que a gente tem feito aí quase 2 meses já de lives, né? Que a gente está junto, ou mais, eu nem fico contando essas coisas, mas a gente já tá um tempo aqui trabalhando, né? Ó, pintei todo ele, deixa ele dar uma secadinha nisso para que a gente possa criar esse efeito, então, super bonito do pêssego. Nesse momento, ó, quem está trabalhando em produção poderia estar com o isopor aqui, espeto esse e faço a base nesse, tá? Mas depois que pegou o jeitinho, os primeiros faz sempre um a um, para que você tenha realmente tempo hábil, né, de pintar. Deixa ele ali 2 minutinhos, enquanto isso eu respondo alguma coisa aí para vocês e a gente já para dar essa secadinha. Não tenho tinta óleo, posso pintar com tinta de tecido ou acrílica. Socorro, esta técnica precisa do secante e o secante não, ele não reage bem à acrílica, porque ela é à base de água, tá? E esse é um diluente, então não daria certo. O que você poderia fazer é tingir a base já de amarelo e depois esfumar alguma coisa. Mas a tinta de tecido ela não responde muito bem a essa técnica, tá? Mas você pode fazer adaptações. Fiquem à vontade. Célia também chegando hoje, bem-vinda. Andréia falou que se sente muito bem aqui com essa energia. Oba! Eu fico muito feliz, viu? Que essas lives têm sido pontuadas muito também pela alegria, né? A gente está sempre com uma vibração alta aqui, lógico que não esquecendo do que estamos vivendo mundialmente, principalmente o Brasil nesse momento, né?
A gente não está desmerecendo tudo, toda a tristeza que envolve, mas a gente está fluindo e continuando, porque é necessário continuar. Então, que se for para continuar, que seja sorrindo, né? E a gente segue em frente, sempre com coragem, mas sempre com muito respeito também ao momento que está vivendo. E eu fico feliz que aqui seja um momento assim, né? Da gente, que bom, tô mais tranquila aqui. Tchau, Analisa. Depois eu te chamo, Analisa, a gente vai conversar. Grazie mille. Marli, bem-vinda da Bahia. Depois eu vou ver a sua mensagem, eu sei que tá maior, depois eu vou ler com carinho, tá? Márcia Janique, é Janique que fala? Ótimo que eu pergunto para vocês, como se. Mas dá para você escrever se eu tô falando certo, né? E que logo seja aula presencial, né, Beto? Você fazer muita bagunça. Vocês podiam fazer bagunça juntos. Chama as meninas do grupo. Vocês fazem bagunça aqui por enquanto, para matar a saudade. Que tal? Ó, então, enquanto tá úmido. Eu esperei um pouquinho, ó, não secou completamente. Ainda tem um pouquinho de água. A gente já vai depositar, então, a misturinha. Opa, vem um pouquinho, umedecer aqui. Do vermelho chinês e do carmim. O Beto, chama a Marley aí, vocês fazem bagunça na próxima live e eu posso dar pito em vocês ao vivo. Que tal? Eu adorei a ideia. Ó, vou criar alguns pontos. A ponta também, ó. Só manchas, tá? Eu tô usando o mesmo pincel de cerda, o mesmo pincel de base. Iracemápolis chegando, Sandra Regina, bem-vinda. Eu escolho pontos aleatórios, ó, fica bem horroroso, mas depois vai ficar bonito, tá? Piauí, Adonai, bem-vindo, bem-vinda, desculpe. Picos eu não conheço, nunca ouvi falar, mas que bom que você tá aqui, porque agora eu já estou sabendo que. Dessa cidade. Que bom que vocês recebem aí, Mônica Diniz, recebe aí a minha energia e vocês devolvem também com esse carinho, com os comentários. Muito obrigada, viu? Eu fico muito feliz mesmo. Então agora, ó, a gente vem com a esponja e vai batendo. Se eu tenho a esponja de pincel, ela vai bater assim, ó, sempre de frente. Poderia ser um pincel assim? Até pode, mas esse aqui fica mais bonito o efeito, ó. Você encosta, ó, batidinhas. Porque ele. Aí, deixa eu pôr. Coloca sempre uma dica. Deixa eu afastar isso aqui pra pôr a mão mais perto. Coloca sempre a mão bem perto agora da base do palito. Porque se você põe a mão aqui, ó, começa a bater, pode arrebentar, tá? Então. Já arrebentou muito comigo. Tudo que eu falo aqui, eu já sofri, não quero que vocês sofram. Eu desejo melhor para vocês. Olha como vai ficando lindo. Do México, a Glória, bem-vinda, Glória. Maranhão, Carmelita. Olha a diferença, como vai ficando natural. E essas batidinhas vocês vão trazendo e acabando em nada, ó. E nunca alinhado. Olha como eu já desalinhei, que é para ficar uma pintura bem natural. Esfrega no papel. Itapemirim, Espírito Santo, pela primeira vez aqui também, a Tânia, muito bem-vinda, viu? E aproveitem as lives que já estão gravadas aí para que vocês possam interagir de muito assunto disponível. Toda semana tem live, acompanha. Quem não me segue no Instagram, vai lá que eu tenho postado tudo que vamos fazer durante a semana, todos os projetos que eu estou lançando. Alessandra, underline, Assi. E quem fizer, eu já recebi foto de ontem do projeto Mundo Verde. Não sei se a Milai tá por aqui, mas ela já me mandou foto das folhas que eu ensinei ontem e ela já fez. Vou publicar lá no Stories. E eu tô sempre compartilhando o trabalho de vocês também. Então é sempre legal usar a ferramenta do Instagram também para quem tá aí pensando em vendas. É uma ótima ferramenta de divulgação, viu? De vitrine para vocês, para nós. E eu tô sempre mostrando o trabalho de vocês nos meus stories também.
As batidinhas aqui estão com um efeito de som especial, porque a mesa balança. Ó. E aí você vem batendo, tá vendo? Ó, isso aqui, ó, tá alinhado. Eu preciso bater mais, senão fica essa marca feia. Ela tem que ser assim, ó, como se fosse uma nuvem, um chuvisco que foi caindo, ó. Fica bem legal, bem natural. Carmelita está no Peru. Bem-vinda. Campos Jordão, amo Campos Jordão. É Kathleen? Kathleen Silva, que delícia. Aí deve estar bem friozinho, né? Célia, eu vendo a massa também. É, pode me chamar no WhatsApp, pode entrar no site que tem lá disponível também. Só que eu faço sob encomenda, tá? Para que ela chegue bem fresquinha, porque ela é artesanal, então ela não tem conservantes. Então eu sempre faço ela de acordo com o pedido. E eu vou mantendo algumas bases do amarelo. Milá está aqui com muita atenção. Eu adoro, porque nem tá subindo coração aqui. Vocês podiam me mandar uma chuvinha de corações, gente. Eu tô ficando carente disso. Porque vocês estão prestando bastante atenção, né? Eu tô brincando com vocês. Mas que bom que a aula esteja atraindo a atenção de todos. Eu fico muito feliz com isso. Ó, e eu vou assim, tá? A pintura é uma coisa muito carinhosa de ser feita. Eu tô fazendo mesmo no movimento que deve ser feito. Não é uma coisa que você chegar aqui com a coisa pá, pá, pá e tá pronto. É uma coisa carinhosa mesmo, de vir batendo e afasta o olho e olha, tá? É preciso manter alguns tons do amarelo, olha. Vou virar ele em várias posições para vocês. Olha. Tá? Mas não tem divisão. A pintura precisa sempre ser muito natural, olha. Aonde você enxergar a linha que divide o amarelo para o vermelho, não tá legal. Precisa bater mais um pouquinho, tá? Ó, essa linha só amarela também não tá legal. Então vamos dar uma sujadinha nela aqui no sulco interno. Tá? Precisa ser bem harmônico. Eu falo muita palavra harmônica nos cursos presenciais, então as meninas sempre tiram onda da harmonia que eu peço. Precisa ter harmonia, gente. Os arranjos precisam ter harmonia. É, gente, eu sofro bullying também, meus alunos, viu? E ó, o pessoal que tá na live aqui de São Paulo e Campinas, quando a gente puder voltar nas aulas presenciais, quero encontrar vocês nessas aulas também, que é muito legal. São 8 horas de curso nas aulas presenciais e sempre pontuado com bastante energia positiva, bastante alegria, claro que com muita seriedade, mas é, focado no trabalho, mas dá para ser uma coisa gostosa de ser feita, né? A aula está hipnotizante? Yupi! Adorei essa, Mônica! Que bom! Fico feliz. Ó, então tá pronto. Ó, aqui, tá vendo uma marquinha? Vou dar uma melhoradinha aqui. Então, vocês viram o que uma esponja de cozinha pode ser feito, né, gente? São mil e uma utilidades. Eles podem me chamar pra garota propaganda. Em seguida, ó, então eu dei a base. Pintei de amarelo, aguardei aí uns 2 minutinhos e aí venho batendo a minha esponjinha para criar o efeito. Aí não espero mais nada e venho com amido de milho, aquele amido que a gente usa em casa mesmo, tá? Da caixinha amarela. E aí um pincel então agora redondo. E vou dar um banho, eu vou pôr o papel aqui de volta, porque senão eu vou fazer bagunça. Ó, e vem sem dó formando uma camada. Por isso eu digo sempre, ó, amido de milho é uma coisa tão simples, ele é tão amado nessa técnica, porque eu uso ele de diversas, diversas formas mesmo. Cada forma que eu utilizo, ele responde com um resultado surpreendente. Então, eu tenho várias técnicas do amido para apresentar e uma delas é esse. Olha isso. Acabou de colocar, a gente tira porque se secar, isso fica, tá? O que é muito interessante em outras frutas também. Então, aplicou,
Aí a gente já começa, ó, limpa o mesmo pincel. A Seição já tá tirando onda, é isso que eu tô vendo aqui. A Seição tá tirando onda do Beto, porque ele é um pidão, só quer presente. Tomou, Beto, aí ó, já zoaram você. Por que será, né? Ele é tão inocente, coitadinho do Beto. E ó, eu tô batendo contra a fruta. É, Adriano, ó, o amido deixa muito aveludado. Eu tenho várias formas de utilizar com resultados bem surpreendentes. Ó, eu vou tirando, tô batendo o pincel contra a fruta, ó. Bate, tira, bate, tira, bate, tira, porque um pouco do amido vai para dentro da pintura, que tá úmida ainda. O amido, ele seca muito a pintura, ele já tira toda a umidade e já cria esse efeito de veludo. Eu não quero que fique pontinhos brancos do pó, eu só quero que o efeito fique aveludado. Por isso é que eu bato o pincel. Tem várias, quando eu quero outros, eu tiro com pincel leque, enfim, é uma outra linguagem. Nesse caso aqui, eu quero esse efeito, então, bem aveludado. E eu posso fazer isso, ó, duas vezes. Um efeito ainda mais aveludado. Esse branco Ebenezer. É, amido de milho. Percebi que você está falando de outro país. É, não sei se vai me compreender, mas é um tipo de pó. Se aí no seu país não tiver, talvez um talco possa resolver. Dá vontade de morder, Tatiane? Melhor não, meninas. Melhor não. Mas sabe que quando eu tô fazendo as frutas, eu começo a sentir o cheiro. Depois eu tenho que correr no supermercado, na feirinha, porque eu fico cheia das vontades. E aí, ó. Ficou super, super aveludado, ó. Tá, olha, a câmera pega aqui esses pelinhos, ó. Isso não é branco, isso já é o veludo do efeito, ó. Legal, né, gente? Fácil, né? Fácil de fazer, poucos materiais, não usei nenhuma ferramenta, vocês viram? Um palito, massa, uma bolinha de isopor e olha isso, ó. Vocês podem criar, a partir dessa aula, vários pêssegos e criar um arranjo maravilhoso. Pode fazer ele menorzinho e colocar em porta-guardanapos. Nossa, gente, tanta ideia que vocês podem criar. E pode, lógico, através do material didático, fazer aí essa quantidade imensa de frutas que tem. Né? Luciana Sampaio, minha mensagem não está aparecendo para você? Aparece todas as mensagens aqui, mas às vezes passa rapidinho enquanto eu tô pintando, falando e eu não vi o que você disse, mas depois eu vou procurar aqui o que você escreveu ou pode colocar aí de volta, eu vou ver se consigo responder aqui, tá? Mas seja bem-vindo. Ah, muito obrigada, Adam. Você é muito gentil. Ele colocou na língua dela o que é o amido. Muito obrigada. Vocês pontuam essa live com muita, muita generosidade e muita gentileza. Que lindo isso. Muito obrigada, viu? É suculento, né, Márcia? Suculento. E ó, mais uma coisa que a gente faz de detalhe é aquele 110% que eu tô sempre comentando. Até aqui já estaria perfeito, né? Mas se a gente pode fazer um pouco melhor, por que não? Então, só um minutinho para mim dar uma arrumadinha aqui. A gente pode pintar um pouquinho dessa madeira. Vai ficar gravada a aula, sim. Obrigada pelo maravilhoso. Fica gravado aí, vocês podem assistir mais vezes, vocês podem pausar, voltar, enfim. Umedeci o pincel no secante, vou pegar um terra de siena natural, que é um marrom bem clarinho, e vou fazer ó, uma corzinha na madeira para quando eu quebrar isso aqui ficar show de bola. Então eu só. Ó.
Eu só pinto um pedaço da madeira, porque depois eu vou cortar. Elizabeth está com vontade de comer. Eu quero ver todo mundo indo para o supermercado à procura de pêssego. Não, não pode muito ir para a rua, né, gente? Não posso falar isso. Pode pedir aí. Eu tenho feito as feirinhas, o pessoal entrega também aqui no Mogi Guaçu. Está funcionando muito bem isso. Olha, a Marley chegou. O Marley e o Beto tá a fim de fazer bagunça, então você me ajuda aí, porque ele tá bagunceiro online. Você já viu isso? Bota jeito aí. Ó, então a partir disso seca. A partir disso seca, tá? E aí a gente quebra aqui. Eu vou quebrar esse mesmo que eu pintei, mas não deve, tá? A gente chegou nesse ponto, coloca então os espetadinhos de isopor na garrafinha e deixa secar. Tá? A secagem tem que ser no mínimo de 2 horas, mas o ideal é que vocês trabalhem de 12 em 12 horas. Então, eu modelei num dia, secou, pintei no outro, secou, e aí no outro dia eu posso quebrar os palitinhos e beleza, aí tá prontinho, tá? Pra que fique, cadê o meu quebradinho? Mas eu vou quebrar aquele também. Ó, sujei aqui agora. A gente quebra, e ao quebrar, ó. Então fica um marronzinho aqui e aqui fica mais branquinho do estourar. Então fica muito legal. Vamos quebrar esse. Pode ser à mão mesmo, ó, ou pode ser com alicate. Vou bem devagarinho porque eu não quero manchar a pintura. Ó, o que eu disse. Então aqui fica mais clarinho que eu acabei de cortar e ali fica o marronzinho que eu pintei. Tá muito show de bola, né? Ó. E tá pronto o nosso pêssego. Olha que aula delícia. Super fácil, né? E com efeito surpreendente. Não precisa ser um expert na modelagem. Todos podem acompanhar o passo a passo e fazer. O mais bacana disso é ser acessível, né? Independente se você tá pensando numa venda, independente de quem tá aqui acompanhando, tá fazendo por um hobby criativo para presentear. É sempre bacana aprender, né? É sempre importante a gente estar animado, vibrando, muito gostoso, né? E aí, curtiram a aula? Agora já pode subir coraçõezinhos ou não, gente? Eu mereço. Mereço coraçõezinhos? Vamos ver se eu mereço coraçõezinhos. Obrigada pelo carinho, viu, gente? Depois eu vou ler mais. A Fátima tem compartilhado aqui meu site. Gratidão, Fátima, pela gentileza. Adam também, muito gentil. E todos vocês são muito gentis. Muito obrigada, viu? Por todo o carinho. E aí? Eu tô esperando coraçõezinhos. Não tá subindo nenhum, gente. O que que acontece? Nos comentários tá. Você ensina com alma. Ai, que bom que tá chegando o comentário, porque aqui do ladinho, ó, zero corações pra mim. Vocês estão colocando aí? Porque eu tô carente de coraçõezinhos hoje. Obrigada pelo carinho, muito obrigada. Eu vou mostrar um pouco mais do que a gente pode fazer. Vou falar de novo pra quem chegou, ó, na sexta-feira, às 13h30, no perfil do Facebook da Tiane Fontaine, anota aí, ela entrou aí no comecinho da live. A gente vai fazer o figo, já tá até seco aqui, deixa eu mostrar aí. Eu fiz de manhã, porque na sexta a gente vai pintar, ó. Esse é o figo. É uma outra técnica e uma pintura incrível, vocês vão amar fazer. E vocês vão aprender duas formas, né? No biscuit e no sabonete. E a gente, quando se encontra, é mais alegria ainda, então. Participa, tá, gente? Espero vocês lá no perfil dela também, pra gente honrar essa live dela também, esse convite tão querido. Deixa eu mostrar mais um pouco do que tem em frutas para vocês, olha. Olha isso, gente. Esse é o abacaxi ornamental. Ele é pequenininho mesmo, ó, de palma de mão. Olha que lindo. São próprios para ornamentação. A gente trabalha muito com esses abacaxis para arranjos de mesas, em eventos, isso também misturado com flores, olha que show! Isso tudo, tudo, tudo feito à mão. Essas marquinhas, olha, tudo feito à mão. Não é um molde. A gente faz isso tudo à mão. É super legal. Essa tá na apostila de frutas cítricas
que acompanha essa fruta vermelha. Olha que linda. E aí nessa apostila tem o limão siciliano, frutas vermelhas. É, o abacaxi ornamental, eu não lembro qual, eu não vou saber falar tudo que tem nas apostilas. Daí tem fruta 1, que tem 7 modelos, frutas 2, que tem mais 8 modelos, enfim. E tem um só de uvas, para quem quer aprender uvas, Itália e Rubi, tem uma apostila só de uvas com uma pintura que deixa até aquele pozinho branco que a gente tem que limpar bem antes de comer. Nessa uva tem também, tá? Aí, o que mais vocês estão falando aqui? A Fátima já tá colocando o nome dela aí, da Tiane. Não esquece de marcar antes de vocês ir embora da live, tá bom? Nem o pêssego de verdade é tão lindo. Ai, é lindo sim, gente. Eu dependi muito da natureza pra fazer esse. A natureza é uma inspiração. Mas obrigada pelo carinho, viu, Keila? Eu chamo sim, Tereza, você deixou aí. E quem, deixa eu falar mais uma coisinha aqui. Para quem quer participar do grupo, gente, a gente tem um grupo de alunos do WhatsApp, que não é um grupo de postagem, de interação, é um grupo fechado, para que eu possa me comunicar de uma vez só, né, de forma assertiva com todos os alunos, fazer um alinhamento de propósito. Então, quem quer participar, tem aí no meu feed o link, depois eu posto de novo também, tá? E é só clicar para participar. E aí eu ofereço oportunidades, condições especiais, alguns mimos que vão vir. Então, o grupo é sempre muito acarinhado, tá? Então, se você quiser participar, é só clicar no link e aí a gente vai adicionar. E para quem quiser, eu já falo, o telefone é 19 desse WhatsApp, 98839-7255, tá? Sirlene falou que é onde ela mora, tem desse abacaxi, ele é muito fofo, né? Muito lindo ele. Deixa eu pegar mais uma vez aqui. Ah, não, peraí, eu falo demais, né, gente? Deixa eu mostrar uma coisa. Amanhã eu tenho recebido muitas pontuações de dificuldade de pintura. Então, eu tenho marcado aqui para poder fazer conteúdos que possam ser interessantes e relevantes para todos. E dificuldade de pintura é muito relevante. São muitas pessoas que estão colocando essa dificuldade. Então, amanhã eu vou fazer dicas de pintura. E eu vou aproveitar, já que vou falar de pintura e pintura vibrante, eu vou fazer a pintura da Gloriosa. Porque o próprio nome já diz, né, gente? Ela é muito gloriosa, tá? Então, eu vou fazer técnicas de pintura amanhã. Tirar essas dúvidas, pessoal. Então, participem. Quem tá com essa dificuldade, quer aprender mais sobre pintura, amanhã, às 15 horas, a gente fala sobre isso. Ó, semana de muito aprendizado e oportunidade. Então, vamos lá. Vamos participar. Compartilha aí. Chama o pessoal. E vem pra live. Quem chegou hoje, sejam bem-vindos. Espero vocês amanhã, tá bom? Ó, e a gente vai fazer isso aqui. Vamos falar de pinturas, ó. Esse é o projeto 4 em 1, que tem todas essas flores, ó. É show de bola. Orquídea, comanara, gloriosa, calas amarela e ainda tem uma dracena daquelas folhas que compõem esse projeto, tá? Mas amanhã a gente, então, vai tratar da pintura, para tirar aí as dificuldades, as maiores dificuldades do pessoal. E ó, eu vou de arranjo enorme de novo pra fechar essa live. Olha a uva, gente. Olha a uva Itália e olha a uva Rubi. Deixa eu tirar essa goiaba daqui pra vocês verem melhor. Olha, olha lá o pozinho que eu disse, ó. Fica tudo branquinho, ó. É outra técnica que a gente usa pra criar esse efeito. Então, inspirem-se e vamos fazer frutas, vamos colorir esse mundo, ó. Bem saboroso pra vocês. Desejando uma tarde bem suculenta com sabor de goiaba. Ó, que delícia. Essa tem até a sementinha. Show de bola, né, gente? Obrigada pela presença, viu? Obrigada pelo carinho, pela gentileza entre vocês. Acho isso lindo. Que bom que aqui a gente possa estar construindo um mundo melhor. Muito obrigada mesmo. Por cada um de vocês, viu? E espero vocês amanhã às 15 horas. Beijo.